Para todos os ouvintes que acabaram de se juntar a nós, sejam muito bem-vindos. Estão a ouvir o som mais escaldante da rádio Lego City. Tal como a previsão meteorológica para hoje, vai estar muito, muito calor. Ali está ela, Lego City. Passaram 2 anos desde que me mandaram embora. Mas tornei-me um polícia melhor, mais inteligente e mais rápido. Ah! Então, que bons ventos te trazem, Chase McCain! Uma pessoa conhecida, uma promessa a cumprir, uma dívida de honra a pagar. Queria dizer, a trabalho ou a lazer? Tenho que preencher os impressos. Talvez nenhum dos dois, talvez ambos. Pois, tenho mesmo de marcar uma das opções. Oh! Não te preocupes, que não vai abanar muito. Meu amor não morrerá. E com a aparência de um velho lobo do mar, conduzo suavemente até ao porto. E o que atrás a Lego City, menina? Este barco... Ah, engraçadinha! Senhora Presidente Gleeson. Muito obrigada por teres regressado, Chase. Sei que não deve ter sido nada fácil. Tive de fazer um passaporte novo. Estava a referir-me às circunstâncias que te obrigaram a partir, mas... Pronto, vou direto ao assunto. O Rex Fury fugiu e anda a monte em Lego City. O quê? A Natália está bem? Sim, a Natália continua no programa de proteção de testemunhas. Tenho de falar com ela. Depois dou-te o número dela, mas se queres mesmo protegê-la, encontra o Rex Fury e põe-no atrás das grades. Outra vez. Chase, esta cidade está a ser assolada por uma onda de crimes. A sério? Sim. Ora vê. Hey! E tenho a certeza de que isto é obra do Rex Fury. És o único em quem confio para o apanhar, Chase. Vai para a esquadra e traz-me o Rex Fury. Volto e dou-lhe os dados do meu seguro. Ah!
Ei! Precisas de ajuda com esses donuts? Não, deixa estar! Já agora, sou Frank Honey. Chase. Chase McCain. Chase McCain? És uma lenda! É verdade que apanhaste o Rex Fury? Só fazia parte da equipa. Quem o prendeu, na verdade, foi o subchefe Dunby. E eu não sou uma lenda. Sou um polícia normal. Tal como tu, Honey. Uau! Bem, talvez não exatamente como tu. Então e que tal mostrares-me a tua esquadra nova? Oh, seria uma honra! Espero por ti! Lá dentro. Ok. Natália? Chase? Sim, sou eu. Estás bem? Carregado! O que é que pensas que estás a fazer? Não podes ligar-me? Eu estou no programa de proteção de testemunhas! Proteção de testemunhas! Estava preocupado. O Rex fugiu. Pensei que pudesse ir atrás de ti. Eu sei, mas ele não anda atrás de mim. O chefe da polícia disse-me pessoalmente que o Rex fugiu da cidade. O quê? A presidente da Câmara disse que ele anda por aqui. Hã? Posso? Sim. Só quero que estejas em segurança. Se estou nesta situação é por culpa tua. Estás onde? Eu não te vou dizer isso. Natália Smith, à recepção do Mercy Hearts. Hospital Mercy Hearts? Não. Sim, mas não precisas de vir. Porque se o Rex anda à minha procura, eu não vou ficar muito tempo por aqui. Rex. Se fizer mais duas detenções em spins, ganho uma máquina de fazer waffles! Frank. Frank. A lavar as escadas. Estou a lavar as escadas. Esqueci-me de ir buscar água antes de começar a lavar as escadas. Então, até encontrarmos a máquina futura. Tens a certeza de que é seguro, Frank? Claro que é! Hein? Este é o nosso computador central. Não costuma deitar este fumo todo. Foi invadido por hackers esta manhã. Fez disparar um alerta de segurança e bloqueou o elevador. Mas só explodiu quando o Frank tentou arranjá-lo. Com o martelo! Oh, estas manchas não saem! Devia ter ido àquele seminário. Limpeza barrida! Oh.
Computador central operacional. Sistema de segurança desbloqueado. Funcionamento dos elevadores restabelecido. Ei! Nada mal. Vou ver se descubro quem entrou no sistema. Ah, se precisares de ajuda, diz-me. Sei tudo o que há para saber sobre computadores. Computadores. Sim! Computadores! Horas de ir à cava! Está bem, Sra. Presidente da Câmara. Eu falo com os meus agentes sobre o Rex, mas continuo a achar que ele já está bem longe daqui. Mas que matadiça! Ou obrigar-me a contratar um especialista qualquer vindo do estrangeiro! Chase McCain? Danby! O senhor é que é o novo chefe da polícia? Ok. Não me agrada muito ter de dar-te trabalho, McCain, mas isso significa que tens de seguir as minhas ordens! Primeira! Vai já à cave e veste o uniforme! Vocês já se conheciam? Annie, deixaste os bens de primeira necessidade na minha mesa? Sim, chefe! Vou para o meu gabinete. Dentro de 10 minutos vamos ter uma reunião sobre o Rex Fury. Embora acho que ele já deve estar a milhas daqui. Não me interrompam! Uau! Pois, hoje está muito mais bem disposto. Anda, vamos arranjar-te um uniforme. Esta é a nossa cave. Vou fazer-te uma visita guiada. O gabinete de requisição de veículos do Chuck é ali. Quando começamos, só podemos conduzir um tipo de carro. Mas se fores bom, deixam-te conduzir muitos mais! A sério? Quantos conduzes, Frank? Bem, se calhar é melhor irmos andando. O elevador que subia para aquelas salas está avariado. O Chuck diz que é para o nosso próprio bem, porque mora ali um monstro. Um monstro? Pois. Não o deixes comer-me. Está bem, Frank. Está atrás desta porta. Oh, já voltamos aqui. É especial. Vamos lá arranjar-te um uniforme. Fizeram uma entrega esta manhã, por isso deve haver algum por aí. Quando comecei, tive de usar um uniforme de outro agente. Não ficava nada mal vestido. Vê dentro dessas caixas. Isto é pior que as aulas de educação física na escola. Força! Mexam-se! É verdade que o professor Simons costumava gritar comigo, mas o chefe Dumby disse que tenho uns tornozelos gordos. Deviam dar-me 110%. E aulas de matemática? Oh! Que maldade! Nada se consegue sem esforço. Sintam a dor. Inserir chavão aqui. Se não melhorarem, suspendo-vos a todos. Com cordas atadas aos tornozelos.
Será que é normal ouvir os meus próprios rins? Será que hoje em dia temos de montar os móveis que compramos? Sim, senhor! Muito elegante! Agora que já tens um uniforme, vou mostrar-te o sítio especial. É o gabinete de requisições. Ah, espero que a Ellie esteja cá. Por aqui! Ellie! Estás aí? És tu, Frank Honey? Dá-me um minuto! Este é o gabinete de requisições e armazenamento de provas. A rapariga que trabalha aqui chama-se... Ellie Phillips. Olá! Eu não fazia ideia de que estavas aqui. Mas acabaste de falar comigo. Olá, sou o Chase. Sim! É o tipo de que me falaste, o Chase McCain. Prazer em conhecer-te, Chase McCain. O meu tio Duke contou-me tudo sobre ti e o caso do Rex Fury há uns anos... Ah, sim? Não te preocupes. Aqui na esquadra, alguns de nós sabem que quem o prendeu foste tu. Isto é um intercomunicador de polícia. Faz tudo o que o teu antigo telemóvel fazia e mais, incluindo manter-me informada sobre o que estás a fazer. Tens de o ligar ao computador central na entrada antes de o utilizares. Achas que podes ajudar o Chase a fazer isso por mim, Honey? Lindo menino. Eu ligo-te quando o teu aparelho estiver a funcionar, Chase. Anda! Estou a segurar o elevador! Tens de ligar o teu intercomunicador ao compupador central. Tenho aqui pregos e cola. Por aqui, Chase! Aí estás tu! Vá! Usa o compupador central! Intercomunicador ligado. Em atualização. 1% completa. Barras de progressão. Ei! Frank! Alguém tem de ir acordar o chefe!
Trabalho demais. Eu é que não vou, senão ele despede-me outra vez. Também não estou com grande vontade de ir à reunião sobre o Rex Fury. Ainda tens a chave do gabinete dele? Está aqui na minha mão, não está? Não. Oh, então perdia. 100% completa. Eu ajudo-te a procurá-la. Quanto mais cedo o chefe acordar, mais depressa começo a trabalhar. Obrigado. Acho que a perdi lá em cima. Quer ser capitã antes de chegar aos 40. Ei, Chase! O teu intercomunicador já está a funcionar. Sim, mas agora tenho de ajudar o Frank a procurar uma chave que ele perdeu. Não faz mal. Já atualizei o software do teu intercomunicador e ativei o detector. O ecrã vai permitir-te ver coisas que normalmente não serias capaz de ver. Como fantasmas! Frank, já te disse que isso era o teu reflexo. Obrigado, Ellie. Nunca hei de esquecer os seus olhos estranhos, esbugalhados. Vejamos. Causa do acidente. Vais acordar o chefe? Tudo bem. Então a seguir vai-me ali bater com o pau num ninho de vespas. Eu quero fazer isso! Já não era a primeira vez. Embora achasse que era uma pinhata. Mas não era. Porque os doces fizeram-me picar a boca. Foi o pior aniversário da minha vida. Estás à procura de donuts? Estou no gabinete do chefe. Ou melhor, estavam. Ei! Encontraste-a! Vou deixar-te ir acordá-lo, que tenho coisas importantes a fazer. Está na hora dos videojogos! Uhul! Ele não vai ouvir-te se bateres à porta. Tem o sono pesado. Vá lá. Tem de ir para a reunião. Acorda! Não quero. Ok. Então vamos fazer uma grande barulheira. Estava só a descansar os olhos e os braços e as pernas. Oh, tu outra vez. Ok. Sala de reuniões. Um minuto. Ah, todos sentados. Hey, Harry. Quantos cafés já bebeste hoje? Já sei o que estás a pensar. Será que foram 6 ou só 5? Bem... Ok, acho que já chega. Bom, vou voltar a repetir. A Presidente da Câmara acha que devemos ir à procura deste homem, Rex Fury. É um gigante! O Rex conseguiu fugir da prisão de Albatroz há 3 meses. Apesar de ainda não sabermos como, mas isso não importa.
O que importa é que estejam atentos. Espero que tenham tomado nota. Ora, o Rex Fury é um delinquente desde os 6 anos. Oh, céus! Com essa idade ainda devia andar na primária. Elementar, meu caro colega. Conseguimos apanhá-lo graças a uma testemunha secreta. Enfim, secreta até alguém ter revelado acidentalmente a sua identidade. O testemunho da Natália permitiu-nos prender o Rex. Ele tentou fugir, mas estupidamente escolheu um cortador de relva para o fazer. Encosta o cortador de relva! O outro erro que cometeu foi duvidar das capacidades do homem que acabou por prendê-lo! Eu! Se o Rex for responsável por esta onda de crimes, tem de voltar para trás das grades! Por isso, para apanhar os culpados, eu mandei instalar câmaras de vigilância em pontos estratégicos! No museu, na mansão de Forrest Blackwell e, claro, nos bancos. Mas a reunião acabou! Todos para o banco! Só mais uma coisa, chefe. Para combater o crime, Chase? Lembra-te, mesmo que esteja a acontecer um crime, temos sempre de conduzir com atenção. Claro. O último a chegar paga os donuts do chefe durante o mês. Ei, Chase, atualizei o teu intercomunicador outra vez e ativei o sistema de navegação. Podes usá-lo para te orientares em Lego City. Assinalei a localização do Banco Cherry Tree com o escudo policial. Perfeito! Basta seguires a linha verde e vais lá ter diretamente. Chase? Sim, Annie? Enganei-me no caminho. Podemos cancelar a aposta? Preciso de me deitar. Até loguinho. Vou ter chatice por causa disto. Para, polícia! Para! Ou vou continuar a perseguir-te! Isto não fica assim. Quem manda aqui agora são os bandidos. Não por muito mais tempo. Ei, tu!
Chase, podes dizer-me como está a situação? Sim, acabei de prender o motorista de fuga. Ótimo! E em boa altura, porque acabamos de receber informações de alguém que está perto do Café Vermelho. Viram um palhaço no telhado. É possível que seja um dos ladrões. Ou é isso, ou ainda vou estragar a festa de aniversário de alguma criança. Estou a caminho. Onde será que pus o meu apito da polícia? Basta apitar uma vez e os carros obedecem-me logo. Podem dar-me um minuto da vossa atenção. Alguém aqui anda a assaltar bancos vestido de palhaço? Pois, bem pareceu que não ia ser assim tão fácil. É melhor falar com a Ellie. Ellie, não vejo aqui nenhum palhaço. Não te preocupes. Acabei de atualizar o software de detecção do teu intercomunicador. Usa-o no telhado do restaurante e ele mostra-te possíveis assaltantes que andem nas redondezas. E depois? Prende-los. Fiz este caminho todo só para regar as plantas. Senhora gente? Uau! Quase me apanhavas! Na, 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 na! O que é que estás aqui a fazer, hã? Não consegues saltar até aqui? Assim é muito difícil manter o profissionalismo, sabias? Então, não consegues subir? Anda cá buscar-me! Na, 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 na! O que é que estás aqui a fazer, hã? Hoje vai ser um dia longo. Então, não consegues subir? Anda cá buscar-me! Convém aprender a ler. Uhul! Adeusinho! Cansaço. Ei, João! Porquê é que não sobes a este pé de feijão? Oh, desculpa! Dá cabo dele! Thank you.
ótimo. Sai com as patas no ar. Ah, que chatice! Para! Ou... vou continuar a perseguir-me! Sou um palhaço inocente! Para! Ou... vou continuar a perseguir-te! Para de perseguir-me! Certo. Podemos fazer isto a bem. Ou a mal. Então a bem. Ouvi um dos meus companheiros dizer que ia saltar para um navio de carga se o assalto corresse mal. Então, posso ficar numa das celas boas? Ah, claro. Uau, foi mesmo a bem. Será que me esqueci? Au. Chase, apanhaste o ladrão? Uau, tens cá uma pontaria? Sim, prendi-o. Parece que um dos outros ladrões está nas docas. Importas-te de o prender também? Deixa-me ver a minha agenda. Liga-me quando o apanhares. É sempre a mesma coisa quando se vai à cidade. Oh, boa. Como é que eu vou lá entrar? Ah, um idiota qualquer. Oh, ei, senhor agente. Importa-se me dar um jeitinho? Preciso que abra o portão. Com todo o prazer. Ótimo. Siga-me. Suba para as caixas e eu levanto-as. Vá para aquela porta ali em cima e não diga nada ao encarregado. Isto é contra as regras de saúde e segurança. Thank you.
Obrigado, meu. E lembre-se, nada de contar ao encarregado. Boa! Tinha aqui mesmo na mão! Um minuto tinha a sandocha e logo a seguir já não a tinha. Desculpe, importa-se me dizer como posso subir para aquele navio de carga? Fácil. Eu assobio ali ao Larry e ele dá-te boleia na grua dele. Excelente. Assim que acabar de almoçar, eu trato disso. Está bem. Ou seja, nunca. Porque uma bandida de uma gaivota rouba-me a minha sandocha. Eu vou à procura dela. Para saber se é a minha sandocha, vê se tem o tamanho de uma sandocha. Se tiver pepino, então não é a minha sandocha. Se tiver salsicha e compota, então sim, é a minha sandocha. Dá-me essa sanduíche, sua ratazana voadora! Tem um bocado de mau aspecto. A minha sandocha! A minha sandocha! Larry! Põe este tipo no navio! Sim, chefe! E não é um polícia qualquer. Hoje estou em grande. Ei! Vamos é bazar daqui. Para, polícia! Vou correr um bocadinho de costas só para te dizer adeus. Yeah!